Jesus, Santo Corpo, me ajude a resolver esse estranhíssimo problema. O senhor veja, eu nem posso ser unicórnio, porque minha amiga aqui está dizendo que outros já foram coisas semelhantes, de modo que não é nada bonito pretender ser, né, o que os outros já foram. Ai, não seria melhor que o senhor me transformasse numa coisa mais original? Quem sabe será melhor eu voltar a ser eu mesma, né? Porque, pronto, eu mesma, eu sou insubstituível. Eu mesma, só eu e mais ninguém. O senhor compreende? E ser unicórnio é. Sei, a espécie já está quase extinta. Eu tenho medo. É, peça com fervor tudo isso. Jesus vai te ajudar. Um unicórnio é uma coisa chata. Um unicórnio é. É uma ideia burguesa. Burguesa? É, burguesa, sim. Por quê? Ora, porque só um burguês pode ter essa ideia. Ah, olha, vamos pensar noutra coisa? Não resfolegue assim, sente-se, por favor. Mas eu não posso me. Olho pra você, vejo assim, você tá calma. Tô medicada? 3 gotinhas de manhã, 3 de tarde, 3 de noite. Todo dia? Todo dia.